nem lembro o top. Toma espaço. Para de ser chato, hein? Isso. Papai, menino, eu tô muito velho. Caramba, isso não é uma bolacha na cara. Um cachorro. Ai, que vacilão. Você que tava indo mó bem. Toda vez é isso. Nossa, o joguinho do Astro Boy, cara. Vamos levar um passo pra mim. Tá de graça. Se ele não der graça, essa. Caramba! Caramba, ainda não importou, né?